Ah, pessoal, fala meu povo, tio XL. Gente, dica de hoje, tecladinho mecânico. Como tirar esta maldita tecla e é de baixo também. Primeira coisa, você deve ter recebido duas chavinhas, certo? Dois extratorzinhos, um de plástico, vai ser usado na parte superior, na parte de plástico, nessa capinha superior, né? Na key mesmo, certo? Na keycap, né? Essa parte. E a parte de dentro que é um extratorzinho, que ele é mais pesado, que é para você puxar justamente a parte mecânica da tecla, a tecla em si. Certo? E tem um jeito correto de fazer isso. Não é parecendo, sabe, todo jeito, qualquer jeito é jeito. Não é dessa maneira não. Vamos lá, primeiro, isso aqui. Isso aqui, gente, ó, eu tô olhando pela câmera, viu? Aí, ó, encaixou, puxa, olha como sai. Beleza, tá vendo aí, ó? Tirou, opa, vai voando. Viu aí? Se lembrem de guardar, se você tirar mais de uma tecla de uma vez, se lembrem a ordem que você tirou. Primeiro, para você não fazer a cagada de sair com, né, o teclado todo trocado. E segundo, elas têm uma altura correta. Não é? Pronto, agora que foi. Elas têm uma altura correta. Então, se lembrem de guardar as teclas, se vocês tirarem todas de uma vez, guarda na ordem. Agora vem esta menina aqui. Gente, ela não vai ser assim, não. Assim, não. Assim, não. Tá ok? Não é desse jeito. Ela é assim. Tá vendo aqui? Ó, ela encaixa assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Que eu tô filmando e tô fazendo. Opa, já saiu, olha. Ô, rapaz, tô ficando craque, hein? Tá vendo aí, gente? Eu vou tentar travar de novo ela aqui. E ela tem um lugar certo pra colocar. Pera aí, gente. Vou botar aqui. Olha, já encaixou. Vou ver. Já encaixou. Não encaixou. Não, encaixou. Ela tem um jeito certo. Ela encaixou só de um lado. Pera aí. Aqui, ó. Ela tem que encaixar do jeito correto. Deixa eu ver, gente. Aqui. Nossa, hein? Aqui, ó. Pronto, agora ela encaixou corretamente, ela não estava encaixada. Então, ó, o que vocês vão fazer, não é assim, se lembrem, não é de lado, não é como você tira a outra, é assim. Ela é na vertical, você se bota aqui, ó, uma de cada lado, tá vendo as travinhas, você bota lá, uma de cada lado, certo? Vai entrar, entrou uma, entrou a outra, você puxa. Ó, viu aí como ela foi mais forte? Pronto. Tá aí a dica. Viu aí rapidinho, para colocar, você coloca de mão. Se lembrem que essa teclinha, quando ela tem um LED interno, ela tem uma janelinha. Geralmente a janelinha do LED é na parte superior, tá vendo lá? Onde ela acende, deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Viu lá onde ela acende, ó, o LEDzinho onde é? Então, isso daqui, essa parte superior aqui, branquinha, tá vendo? Ela tem que casar lá com o lugar, ó. Vamos lá colocar. Opa, ela é durinha. Aí, pronto, ó, já encaixou. Pega o cap, não precisa do extrator. O extrator é só um extrator, é para extrair, não é colocador. Não é? Ver a posição correta e simplesmente com o dedo, ó, isso. Aí você faz isso que não era pra fazer, tá vendo aí? É porque eu tô gravando. Aê, pronto, deu, ó. Viu? Fácil de tirar. Se lembrem, essa daqui vocês extraem assim. Certo? E na parte interna vocês usam essa assim. Não fiquem usando isso daqui para extrair essa tecla, certo? Olha como ela é muito maior, tá vendo aqui? Ela vai arranhar, vai terminar danificando as laterais de sua keycap, né? A cabeça da sua tecla, né? A capa de sua tecla. Então isso aqui é para uso interno, tá ok? É para uso interno que eu digo, é para tirar a parte interna mesmo. Tá certo, gente? Então já sabe, essa é a parte interna, sempre utilizar na vertical. E essa é a parte, esse é o extrator da parte interna daqui, cap, né? Que você vai tirar de lado. Pronto, é só isso. Dica, gente. Valeu, fui!